Gente, pra quem nunca viu o filhotinho de coruja, olha lá que gracinha. A mãe lá, ó os bebezinhos. A gente tá na BR, ó. Olha a coisa mais fofa. Olha tá o vídeo, gente. Olha que tarde mais linda. Ai, que céu maravilhoso, ó. Meio nubladinho, mas tá tão bonito. Tô encantada com esses filhotinhos. Olha que perfeição da natureza. Olha que lindeza. Céuzão, solzão lindo. Bem na BR. Isso é na 360. Não, 364. Lindo. Maravilhoso. Finalzinho de tarde, graças a Deus. Tchau, tchau pra vocês. Beijos, até a próxima.